Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Jardim 566. Passamos Curitiba agora. Vamos começar a descer a Serra Joinville, ou Garuva, como chama-se. Na verdade, nem sei o nome exato, mas acho que é Garuva. E vamos colocar a câmera na cabeça, na careca, e vamos descer a serra. Vamos acompanhar tudo aí, beleza? Vem comigo. Galera, passamos Curitiba agora há pouco. Estamos no quilômetro 663, sentido a Serra de Joinville ali, ou Serra de Garuva, né, como queiram. Eu tô com a outra câmera ligada também ali, de repente algumas imagens que não fica legal aqui fica ali. E aí vamos modificar ali as câmeras. Fazia um tempo já que eu queria fazer vídeo nessa serra, mas nunca dá certo, sempre tem uma coisa ou outra. E dessa vez aqui a gente tava com tudo pronto, só aguardando o momento certo. Galera, mais uma vez eu vou falando pra vocês mais ou menos a marcha que a gente tá, o giro. Espero que curtam aí. A gente sempre está querendo ajudar pessoas que são novas na estrada, né? Estão aprendendo. Eu acho que isso é bem legal quando a gente fala sobre isso. Ó, então aqui vai começar a serra, galera. A partir daqui, ó, já começa o trecho mais crítico aí, 60 km por hora. Ó, eu tô em décima marcha, não tá segurando, vou dar uma pisadinha no freio. Uma nona, terceiro estágio do freio motor. E aí eu consigo manter mais ou menos uns 60. Dá uma cutucadinha no freio de novo. Tentar evitar usar freio o mínimo possível. Essa é a ideia, tá, galera? Por quê? Porque começa a esquentar os freios. Você começa a pisar muito no freio, ele começa a esquentar. Então a ideia é usar o mínimo freio possível, somente o freio motor. Vamos ver aqui. Tá desligado os pardais. Vamos descer uma média de 60 por hora. Tem gente que desce a menos, né, galera? Ó, vamos dar. Aqui assim tem uma norminha nossa, ó, sempre dando espaço pro colega que vai abrir. Volta para a terceira faixa do meio. Sempre ficar no máximo na direita possível. O detalhe é o seguinte: quem está bem lento, ele vai estar sempre pela direita. Então eu tento ficar pela faixa do meio, porque eu estou um pouco mais rápido aí que a galera. Olha ali, tombou um caminhão ali, estão levando ainda o resto da carga ali. Então o pessoal aí fica na direita, ó, o pessoal que tá bem lento. E a gente aí se mantém na faixa do meio. Eu tava em nona marcha, agora baixei a oitava, galera. Tava disparando muito o caminhão. Então 50 km por hora. Tem um carro ali, deixa ele passar. Eu voltei pra nona. Vocês estão vendo que ele tá disparando bastante, ó. Usando 2000 giro agora, tô a 65. Vou dar uma seguradinha ali para baixar um pouquinho pro 60.
uma seguradinha, ó. Vou baixar uma marcha pra oitava. Como eu já conheço o caminhão, eu sei que ele vai disparar um pouquinho aqui, que aqui tá mais descida, né? Baixei pra nona de novo, novamente. E é isso aí, galera. Espero que estejam gostando dos vídeos. Mais um vídeo pra vocês, com ângulos diferentes. Vamos passar aqui pra terceira faixa. Com ângulos diferentes, né? Sempre tentando trazer algo diferente pra vocês. A gente tá se mantendo na esquerda aqui. A primeira faixa lá tá fechada, lá. E a galera dos mais... O pessoal que tá mais lento aí tá na faixa do meio. Eu tô na esquerda, mas não vem nada. Então eu tô mantendo na esquerda, mas cuidando lá a traseira lá. Se alguém tentar ultrapassar, eu volto de novo pra esquerda, né? Pra direita, vamos dizer assim. Tô em nona marcha novamente. 55 km por hora. Ó, 55 cravadinho marcou ali. Vamos voltar aqui pra direita, que tem um carro querendo ultrapassar. Eu achei que tava pertinho, mas não tava. Aqui a famosa Serra Joinville, a galera chama, né? Mas também a galera... Ó, aqui, galera, pelo jeito tombou um câmara fria, ó. Vocês estão vendo ali o isopor, carregando o isopor? O isopor é o que faz a divisória ali da câmara fria. Então geralmente quando a gente vê esse isopor aí, com certeza foi câmara fria que tombou. A parte mais crítica, galera, por incrível que pareça, vocês viram ali um monte de curva, né? A partir daqui acaba sendo a parte mais crítica da serra. O que que acontece? A galera usa muito freio naqueles trechinhos que a gente passou agora. Quando chega aqui, aqui ela só desce, ó. Vocês vão ver aqui, tem pouca curva agora pra frente. Mas... E aqui embala bastante. Aqui o caminhão já começa a pegar velocidade. E aí a galera já tá com os freios quentes, já não segura mais. Esse é o grande problema desse trecho aqui, ó. É a partir daqui que as coisas começam a acontecer. Pode ver que agora é mais um retão, né? Inclusive a parte de escape da rodovia é aqui na frente, que vocês já vão ver ali. Vocês viram aqui agora um retão sempre descendo, ó. Então se você tiver com os freios quentes já, automaticamente você já não consegue segurar mais. E faz com que aí a galera tenha problemas aí na descida. Então, quanto menos usar freio lá em cima, aqui você vai precisar dele. Aqui, ó. Você vê que eu tô com um caminhão aí que tem um freio motor bom e ele dispara. Ele não consigo manter. Claro que eu tô com uma marcha leve também, né? Tô numa décima marcha agora. Vamos dar uma seguradinha aqui. Tudo vai depender do caminhão, depender do... Então aqui é a área de escape, ó. Vou mostrar pra vocês, tem um caminhãozinho passando bem na frente ali, ó. Aqui na direita aqui, ó, é a área de escape aí. Estão percebendo que o caminhão dispara um pouquinho, né? O freio motor é bom, mas ele também não é tudo aquilo também, né, galera? Ele não... Pra você segurar bem, você tem que estar com o giro alto e com a marcha bem, bem pesada, uma marcha baixa. Deixa eu contar uma história pra vocês, já aproveitar, já estamos quase no finalzinho da serra aqui, vou contar uma história.
Vamos contar a lenda do tatu para vocês. Fernanda vai se identificar com a história. Eu nem falei para ela que eu ia contar essa história. Tu lembra, amor? Da lenda do tatu? Então vamos contar para vocês aqui uma historinha. O tatu assassino, na verdade. Contando o conto do tatu assassino. Galera, deixa eu contar para vocês. Há uns anos atrás aí, seguindo que a gente começou no caminhão, eu trabalhava com a carreta aberta, né, atrás lá. Então a gente transportava muita coisa de São Paulo para o Uruguai. Às vezes a gente carregava plataforma, na época estavam construindo um porto lá em Nueva Palmira, o nome da cidade. É um porto de minério. E aí, às vezes a gente carregava umas essências. No Uruguai tem uma empresa chamada Salus, né? E nessa Salus fica a mesma. Você deve ter visto falar na Cervejaria Patrícia. É o mesmo grupo da Cervejaria Patrícia. E eu já contei alguma coisa sobre isso, mas nunca contei do tatu para vocês. Aí nós fomos descarregar em uma reserva ecológica lá no Uruguai, região da cidade de Minas. Na cidade de Minas. E aí nós estávamos lá, chegamos lá para descarregar um domingo, só ia descarregar na segunda-feira. Aí o guarda lá, que da empresa lá, não, pode ficar na rua aí e tal, na beira da estrada, a gente. É tudo mato lá, né? Não tem estrada de chão, assim, tudo mato. Lugar lindo, lindo demais. Aí pegamos e. Ah, beleza então. À noite, uma escuridão, galera, uma escuridão no meio, imagina, no mato. Uma escuridão, não tinha luz, não tinha nada. Ligamos a caixa de comida ali, um frio tava. A Fernanda ficou meio que um pouco dentro do caminhão. Eu fui lá preparar uma comida para nós. Aí, lembro como se fosse hoje, peguei uns pimentão, fiz uma salada de pimentão. Aí, como pimentão, eu tenho pavor de largar coisa no chão, galera. Eu não jogo nada no lixo, sempre juntando sacolinha e tudo mais. Mas como quando é erva, tipo erva mate, os toquinhos esse de coisa de pimentão, são tudo coisa orgânica, né? Aí eu larguei no cantinho, no, no caiu no, no, no. Na verdade caiu no chão ali da carreta ali. Aí preparei a janta e tudo mais. A Fernanda desceu. No que desceu a gente viu um barulho no mato. E eu peguei a lanterna e fui até a beira do mato pra ver o que que era. E quando eu vi saiu um mais. Pensa num tatu, galera. Pensa num tatu gigante. Eu nunca tinha visto um tatu tão grande igual aquele. O tatu saiu da beira do mato, eu acompanhando com a luz ele, veio na beira da estrada, deu uma caminhada pra lá, e eu acompanhando ele, né, com a luz. Voltou e entrou pro mato, beleza. Eu e Fernanda a jantar, né? Tava jantando ali na beira da caixa. Daqui a pouco o barulho de novo no mato. Aí botei a lanterna, mas sentado na cadeira, coloquei a lanterna. Nós tínhamos umas cadeirinhas de madeira, galera. Não sei se você conhece, umas cadeirinhas que nos postos de gasolina trocam por pontuação. A gente ganha. A maioria dos caminhoneiros tem essas cadeirinhas. E o tatu, rapaz, daqui a pouco saiu do meio do mato e veio nossa direção, né? E eu peguei, coloquei a lanterna nele, a luz assim, e ele veio nos pés da Fernanda. E a Fernanda correu e pulou nas minhas costas, só pensa. E o tatu veio e se veio nos meus pés também. E eu dei um chute nele e ele veio e se botou nos meus pés de novo, né? Peguei aquela cadeirinha dele, uma paulada nele, um cadeiraço nele, né? Ele virou uma cambalhota e veio de novo nos meus pés. E o Maitê, uma pesa num tatu nervoso. Aí quando eu dei a segunda cadeira, isso a Fernando já nas minhas costas, né, galera? Bati no casco dele, na verdade. Não machuquei ele, mas no casco dele, ele tem um casco grande. E ele era grandão. Na segunda cadeira eu virei ele de pé pra cima de novo. E aí ele pegou e foi embora, galera. Nisso o Fernando já tava pulava em cima e gritava nas minhas costas. Eu queria naquele dia ter uma câmera ligada ali só para ver aquilo ia entrar pra história do canal Jardim 566 se eu tivesse feito aquele vídeo. Um dia desse ainda eu quero reproduzir esse vídeo. O que tu acha, Fernando? Da gente reproduzir essa cena, botar uma câmera e tentar reproduzir a cena para vocês. Aí a galera que quiser que a gente reproduza a cena, já deixa nos comentários aí.
Vai ser top demais. Galera, é isso aí. Terminando de descer a serra, então. Mais um vídeo para vocês. Espero que tenham gostado. É, imagina se o Ficou guarda aberta tivesse visto. a portaria. E se ele viu, ele morreu de rir, Galera, se o guarda viu, tava meio porque ele tava. longe de onde a gente tava, mas Mas tinha luz. Quando ele estava, se ele então. tivesse visto, se ele viu, ia ser cômico demais. Pelo amor de Deus. Então é isso aí, galera. Pra quem gostou do vídeo, deixe seu like. Inscreva-se no canal, é a galera que tá chegando, seja bem-vindo. Você que tá visitando nosso canal, se gostar, clica no sininho também. Inscreva-se e clique no sininho. Você vai ser notificado toda vez que a gente fizer um videozinho novo. Beleza? Não esqueça, se você quiser que a gente reproduza esse vídeo, deixa nos comentários. A Fernanda disse que não vai reproduzir, mas a gente vai dar um jeito. E beleza, galera? Um abraço a todos, Deus abençoe cada um na sua casa, no seu lar. E fui!